Aí, seu Ramiro, tá chegando a boiada. Tá chegando. Que dia que é o mutirão? O mutirão vai ser sábado, depois da manhã. Depois da manhã. É que amanhã vai chegar as boiadas lá do Alegre, de São José do Alegre, de Brasop. Aí nós se ameaça a boiada pra posar aqui, pra amanhã nós fazer companhia pra eles, né? Vamos seguir em frente. Vai sair daqui? Vai sair daqui. E escuta, Ramiro, essa história de mutirão, é ideia sua? Como que é? Como que aconteceu? Ah, é ideia minha e dos companheiros também, dos colegas de lá, dos vizinhos lá que mexem com boi também. Uhum. Aí eu fiz a primeira vez, gostaram, aí foi dando continuidade. Mas você falou que antes já existia sem ter que anunciar. Não, assim, sim, né? Sim, existia. Já era uma coisa entre amigos, entre vizinhos isso, lá, isso. Né? Às vezes, quatro, cinco pessoas tinham boiado, um ia à terra, os outros não iam ajudar. E ele tinha boiado, mas ia ajudar só pra, por ser companheiro. Tá certo. Só pra trabalhar junto. Você chama de mutirão ou ajutório aqui? Como que chama? Então, fala mutirão todo mundo, mas quando fala assim, vai chamar o outro, não fala assim, ah, vão no mutirão, você dá um jitório. Ah, você dá um jitório, entendi. Tá certo. Ô Ramiro, nós estamos aqui em Maria da Fé, né? E é você que promove isso aqui, vamos dizer? Nós que promove esse eventinho nosso lá. Uhum. E aí, você mora aqui em Maria da Fé e qual que é a sua atividade? Não, eu moro na roça, eu moro lá na roça. Ah, você não fala que mora em Maria da Fé, você mora na roça. Eu moro na roça, Tá certo, desculpa. Maria da Fé é na cidade, né, no caso. Quando fala Maria da Fé é na cidade. E você vive do quê? Qual que é a sua atividade? Ah, né, planta um pouquinho de batata e faz serviço de oficina lá, de serralheria. Trabalho um pouco de carpinteiro, de pedreiro e vão levando a vida. Tá certo. Mas assim, o grosso que você faz, onde vem sua renda, lavoura, é da batata. É da batata. É lavrador. Da batata, E você tem empregado ou não? Não, não. É você e a família? Eu e a família. Tá, esse moço que tava aí montado, ele ajuda você não? Ajuda, ajuda. Ele é meu filho. E seu filho? Mas ele não trabalha direto comigo não, ele é empregado na malha, no Tajubá, na empresa. Então ele vem quando precisa. Ele vem quando precisa e... Que nem sua filha também que tava ali cercando sim. Boi e tal. Sua esposa também vai ajudar. Tá, ela ajuda também. Família unida, trabalho unida. Sim. Então, Ramiro, você é uma pessoa que me achou na internet, né? Foi achei, assim? Achei, achei. Você achou na internet, achei, me convidou. Achei e gosto do seu trabalho, então... Muito obrigado. Às vezes atrapalha até a mulher assistindo novela. Quer ver o Chico? Legal. Não, mas eu quero dizer que eu estou aqui com o maior prazer, porque é uma atividade que nós vamos mostrar para vocês, que é aração com boi, que não é uma coisa que existe em qualquer lugar. Aqui não. Tem bastante, aqui né? Tem em Maria bastante, da Fé ainda. E também a coisa do mutirão, que é uma coisa bonita, que eu acho que nós estamos precisando aprender a trabalhar junto um com o outro, né? Se dar as mãos nesse momento onde que parece que tá todo mundo querendo arrancar o cabelo dos outros. É verdade. Vamos verdade. Dar as mãos, gente, né? Vamos. E eu agradeço você ter me convidado aqui, acho muito legal sim, isso aí. Eu vim de longe, né? Com certeza. É uma satisfação para nós também. Legal. Receber você aqui, entendeu? Então, e aí você vai ser meu cicerone. Você já me mostrou o seu Zezinho Zezinho. E a Dona Isabel. E eu quero que você me mostre a sua casa hoje. Sim, nós vamos chegar lá. Você me convidou para posar lá. É. Eu queria ficar no hotel. Não, aí você me convenceu hotel, não. A ficar na não. Sua casa. Porque vocês falaram que dorme cedo, né? Não, sim. Quero sim. Ver, hein? Não, verdade, verdade. Legal. Verdade. O sistema seu é o sistema da roça antigo, né? É sistema da roça. Tá, beleza. Fogãozinho então. De lenha. Ah. Não tem... Lá não tem frescura, não. Não tem frescura, mas tem internet. Tem internet. Então tá bom. Vamos segurar.
Bom dia, seu Zezinho. Oi, seu Francisco, o senhor tá bom? Graças a Deus. Joia. Bom dia, Nildo. Bom dia. Você vai arar a terra hoje também? Vamos, se Deus quiser. É, aração é a sua profissão ou é? Aqui pra mim é minha profissão. E quando você não tá arando, porque tem uma época que não tá arando, né? Ah, ele mexe com um pouco de batata, trabalha um pouco pros outros. Trabalha pros outros. Trabalha. Mas pro você, você trabalha também, não? Trabalha só pra, mais pra nós. Mais pra vocês. É, mais pra nós. Vocês têm terra, então? Tem terra. Mas o que que vocês plantam na sua terra? É só batata ou tem outras coisas? É mais batata. É mais batata. É. Tá certo. E você começou a trabalhar com que idade? Eu? Ah, desde os 10 anos. 10 anos? 10 anos. 10 anos já tá ajudando, pai. É, com boiada desde 10 anos. Legal. É. E isso aí que você tá, esse saco aqui, o que que é? É rastor, é milho pro boi. Ah. É milho. O boiado vai entrar aqui vai agora? Aqui. E eu posso ficar aqui dentro? Pode ficar dentro. É. Ei, ei, ei. Vou ajudar a tocar aqui. Ei, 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 ei. Jurei, jurei. Ei, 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 ei. Jurei, ei, ei. Jurei, ei, ei, ei. Jurei, ei. Ô Nildo, você dá isso aí pra agradar eles? É, pra ajudar, pra, né? Pra reforçar. Pra reforçar, porque eles vão trabalhar muito hoje. É. E é bom dar tudo dia, por causa do... Se der, não enfraquece, né? Tá certo. Eu pensei que era pra reunir. Não, é pra ajudar mesmo. É pra dar reforço mesmo. É. Você é filho do Nildo? É filho. Como você chama? Alisson. Você já tá carreando também, Alisson? Ah, um pouco. Mais ou menos. Essa boiada é sua? É minha. Você comprou já amansado ou não? Não, é que nem ganhamos um bezerrinho e com ele nem fizemos uma boiada. Ah, pá. Nós fomos vendendo o de dois e fomos pegando. Ah, é? Epa. Nós temos uns 9 anos fazendo a boiada. Aí dá até pra mim sair com ele, cangar aqui dentro. Né? Vocês vão subir encangado aqui, não, daqui pra lá, né? Sim. E aí, mas e o arado vai que jeito? É, vai arrastando até de boi. Destranque ele, né? Que ele não renda até lá. Ah, destranca que você fala. É. Mas eu fico... É maravilhado com um bicho desse tamanho respeitando a gente, né? Tem um morelinho aí que é meio bravo? É. Ah, bravo nem não, ele só pega... Só meio amarrado, não mexeu com ele, bravo. E você vai botar todos esses um, vai juntar eles pra arar? É, eu vou pôr só 6, vai vir um grande, que eu vou pôr, vai ficar 2. 6? É. Mas não é muito boi pra puxar arado, 6? Não, tem lugar que é... Essa muquita tem meio miúda, tem lugar que tem que ser meio grande mesmo. É? Tem lugar, boi que mesmo só tem um, o resto é tudo garrote. Ah. Boi só tem um grande ali, né? O resto é tudo novinho. O mais clarinho é aquele mais magrinho ali. É, aquele é o mais brabinho. Aquela é mais pesadinha. É. Ele já olha meio desconfiado pra gente, ele né? Ele não pega, só meio amarrado. Ele, se chegar a gente nem pegar, ele pega. Ele é meio brabinho. Ele é muito mais ainda, agora é carmou. É carmou. É. Eu que sou ele. Mas você sabe amansar já, Alisson? Ah, não. É o pai que amansa? É. Ô Alisson, você tá estudando? Tô. Tá. Mas você já sabe o que você quer ser quando você crescer? Ah, veterinário, né? Ah, você quer ser veterinário. É. E na pandemia você ficou em casa, né? É, eu fiquei em casa. E aí, foi bom ou foi ruim? Ah, não foi muito bom, não. Não foi bom, não? Porque o pai botou você pra trabalhar, não foi? Não, porque eu não tava com ela, tava com minha mãe, né? Ah, você tava com a mãe? É. Com a mãe dele. Mas a mãe mora aqui ou a mora... A mãe mora separada de nós. Ah, tá. E ela mora na cidade? Não, ela mora no Espírito Negro. Mas e por que você não ficou com o pai também? É porque eu tava no outro, antes desse mutirão, ano passado eu tava com meu pai no mutirão. Aham. Aí de 15 15 dias, vem comigo. Vai trocando, né? Eu tenho um irmãozinho também. Tem? Vai vir também? Vai vir. Ah. Vai fazer 10 anos. Uhum. Eu dei de 11 anos, hoje trabalho pros outros, com o do pai. É mini mesmo, faz 15 anos que eu tenho. O quê? Desde os 11 você trabalha pros outros? É, pros outros, trabalhando com boiado. Depois que eu saí de escola. Você largou a escola porque você já sabia que você não queria escola, é isso, né? Não, é que de primeiro já tinha quarta série mesmo aqui. Ah, então você não continuou porque não tinha mais. Não tinha. Senão você queria ter estudado? Ah, eu não gostava de estudar, não. Queria, não.
Ô Nildo, a turma fala que na roça não tem trabalho. O que você acha disso aí? Ah, aqui tem trabalho sim, mas quem gosta do lugar melhor que tem na roça. Pois é. Tem serviço, mas aqui não tem problema, vem, tem. Tem muitas coisas, porque na verdade só tem coisa boa, na verdade, né? Então, mas assim, de trabalho, assim, você, alguma vez você fica sem trabalho porque não tem o que fazer? Ah, não, aqui no lugar nosso, não fica não. Não fica não, né? Ah, não, aqui não tem não. Aqui tem muito serviço. Aqui tem muito. Até tá fartando. Até tá fartando gente. Tá fartando gente. É. Aqui os parentes nossos que tocam muito lavoura e tá fartando gente. E falta gente. Tá fartando. Mas falta na época, por exemplo, de mexer com a terra ou de mexer colher, com a terra, né? Arrancar, colher. É. Na hora de colher tem que ter rumo bem, mas tá fartando. Tá fartando. Tá fartando. Sempre tá fartando, tá diminuindo. Você acha que o povo tá indo pra cidade? É, os novos tá indo, os mais velhos, né? É, o seu filho já falou que quer ser veterinário. Ah, é. Ele vai ter que não passar. Agora, não, não, tá primeiro. É. Ele vai ter que passar um tempo na cidade estudando antes de voltar pra cá, né? É, vai estudar já, né? Semana que vem, né? Não, mas assim, vai estudar pra veterinário, né? É. Ah, tem que ficar. Querendo, tem que entrar lá. Entrar lá, porque tem um cursinho técnico. Ah, você quer fazer um curso técnico, aí é mais rápido, né? É, mas aí depois eu faço outro. Aí você faz a faculdade? Ah, tocar o boi do pai pra comer assim, né? Ficar lá o cacete. Eu vou lá conversar com o seu Horácio. Bom dia, Geninho. Bom dia, seu Chico. Tudo jóia? Graças a Deus. Você tá pronto pra mais um dia de trabalho? Pronto, aí não tá não, mas vou ter que enfrentar, né? Vai ter que enfrentar, né? Hoje é trabalho mesmo, né? Ah, hoje é trabalho, né, Chico? Ah, é, porque ontem era só passeio, né? Acho que o negócio aqui não é todo dia que tem alegria, não. Lá um dia ou outro tem que dar algum problema. Com certeza, a vida fica mais interessante, né? Arranco! Ô, seu Horácio, o senhor dormiu no carro, o senhor não me chamou pro filme. Eu dormi aí, ó. Pois é, o senhor. Eu dormi tranquilo. O senhor dormiu nesse lugar maravilhoso aqui. É. Eita, ó, aqui, ó. Tem até o capacete de moto, o senhor bota pra não escutar barulho à noite? Não é seu, né? Alguém que botou aí, né? É o pessoal que deixaram. É o pessoal que deixaram, né? Ô, seu Horácio, a turma, gostaram do senhor no vídeo, viu? É. Muitos falaram que já conhece o senhor. Que já... Ah, mas são falsos esse povo aí, Chico. Geninho, por favor, eu tô entrevistando o Horácio, viu? Não se meta. Aqui a coisa é séria. Ai, ai, ai. O senhor já filmou meu apartamento, hein? Já filmei o apartamento exclusivo, privê. Ah, olha só que delícia. Ô, seu Horácio, eu tenho certeza que é gostoso dormir dentro. É. Aí, seu Horácio, o senhor deita, dorme e acorda? É normal, igual na cama em casa mesmo. Igual na cama? É. Mas você não fica acordando à noite? Não. Algum morcego que vem, alguma coisa? Não. Algum bichinho? Ah, não vem nada. Nunca aconteceu nada assim que o senhor... Não. Nada? Tudo jóia. Ah, sim, às vezes você tá dormindo, tem uma lagartixa, não, uma barata. Não. Você sabe por que a primeira vez que eu fui dormir na roça, eu dormi, já foi de manhã, fui colocar a calça, né? Isso. Aí eu senti um negócio andando dentro de mim. Aí eu falei assim, nossa, é uma aranha. Paf, botei a mão assim. Aí na hora que eu abri, era uma barata. Mas eu fiquei com medo até ver que era, né? É isso aí. Mas eu nunca tive uma cobra assim? Ah, não, não. Ah, que beleza, viu? Bom, vocês vão se preparar agora, né? Vamos. Então tá bom. Agora vamos cangar. Vai cangar a boiada, né? Vamos ver as que nós faz hoje. Já bebi uma ou não? Não. Por quê? Não, hoje eu vou. Vai chamar a rabiada? Ô, Geninho, você tem uma boiada e o Nildo tem outra ou não? É isso mesmo. É isso mesmo? É. Vocês não trabalham junto? Não, a gente trabalha junto e misturado. É, quando precisa, né? É. Mas não é a mesma boiada nem nada. Agora você tá preparando as coisas, né? Agora nós estamos preparando para ir para a roça. Ok, mas quer conversar um pouquinho agora ou vai atrapalhar? Não, daqui um pouquinho. Daqui um pouquinho, tá bom. Quando a gente tem que desocupar. Quando tiver tudo pronto, né? Sabe, nem tem que ir desocupando aqui para o outro que foi chegando. Para os próximos, tá certo. E agora mesmo. Pitangueira? Bom dia, o senhor que está perguntando da pitangueira.
bom dia. Como é que é seu nome? Antônio. Seu Antônio, vai ajudar no mutirão hoje também? Estamos aqui. O senhor veio de onde, seu Antônio? Eu venho lá do Paiol. O Paiol é bairro do São Bento? É, Delfim Moreira. Ah, Delfim Moreira. É que tem um Paiol lá em São Bento também, né? É, cê... mas a nossa é Delfim. Vocês vieram por terra? Viemos. Trouxeram boiada? Sim. Olha lá, a boiada tá lá na frente. Lá. Ah, é aqueles bois que estão ali. É. E aí, vocês trabalham sempre com isso ou não? Trabalho. Todo dia. Todo dia? O seu trabalho é aração de terra? Não, mexe mais com esterco, né? Ah, puxar esterco, puxa papo na capineira. Ah, tá, entendi. Vocês usam o boi pra isso, é. Então vocês usam o carro também, né? É. Mas o senhor trabalha pro senhor ou pros outros? Não, pra nós mesmo. Só pra vocês? É. No bairro do Paiol. Uh-huh. O senhor nasceu lá, não? Nasci lá. Nasceu lá? Nasci e criei lá. Nasci e criou. E aí, por que o senhor vem aqui? O senhor foi convidado ou o senhor veio porque o senhor gostou da... Foi convidado e a gente gosta, e né? E gosta da coisa também, uh-huh. Né? Já veio nos outros anos, não? Eu vi um atrasado, o ano passado não deu pra vir. Uhum. O senhor falou que foi, nasceu e criado lá? Foi. Com que idade o senhor começou a trabalhar? Falar bem verdade, foi com 7 anos de idade eu comecei. Qual que foi o primeiro serviço que o senhor fez? Eu trabalhava na roça mesmo. Mas o que que era? Era juntar, pegar o bezerro, amarrar o bezerro? Não, antes nós só mexíamos na roça, né? Aham. Uhum. Aí depois que... Que começou com o animal. É. E a aração, tem bastante serviço de aração? Tem pouco. É, agora, ontem mesmo nós estávamos falando, boiada agora só dá, pode dizer que dá prejuízo, né? Porque acabou. Depois que apareceu o trator. Mas aqui, por exemplo, aqui em Maria da Fé, o Ramiro me falou que todos os boiados que tem aqui é para a terra. Só tem 2 carros de boi aqui. Por que será que aqui é mais. Mas então, é os lugares, né? É os lugares? É. É por lugar. Aqui, uh-huh. Aqui tem mais procura. Tem. E lá já não tem? Lá já não tem. Mas não dá para o senhor vir atender aqui o serviço? Não dá por causa do... A distância? A distância e o outro, né? Mexe com leite, né? Ah, então tem que estar lá, né? Tem que estar lá. Tá certo. E hoje quem que está tirando leite para o senhor? Não, hoje aí eu tenho arrumei um companheiro para ficar no meu lugar lá, né? Tá certo. Poder eu vir. E o senhor já volta hoje mesmo para lá? Às vezes nós vamos voltar amanhã. Às vezes volta amanhã. É. Aí se o senhor voltar amanhã, o companheiro vai ter que tirar o leite amanhã não, também. Não, já tá combinado, né? Já tá combinado, né? Tá certo. E o que que o senhor acha? O senhor falou primeiro que está diminuindo esse trabalho de aração de terra, né? De certo é por causa do trator. É. E as coisas também, assim, para a roça, para trabalhar na roça? Também tá difícil? Tá difícil. Em que sentido? O que eu vou falar pro senhor? Se eu arrumo o senhor para trabalhar para mim, o senhor vai. Mas é que eu acabei de falar pro Joaquim. A turma hoje quer trabalhar das 8 às 4, minha coisa de boi. Não tem condições. Ele não quer trabalhar de sola só? Não, não. E nós não, nós na roça, nós temos que, nós pega, eu falo pro senhor, eu levanto todo dia 4 horas da manhã. E tem dia eu vou tomar banho 7h30, 7 horas. Aí eu vou tomar banho pra jantar, pra... Tá certo. Pra no outro dia tá em pé, 4 horas talvez. É, eu lembro quando eu tirava leite, era assim também, a gente não tinha... Não, e é de domingo a domingo, não tem sol, não tem chuva. Pois é, não tem tempo pra diversão. Não tem. Não. Mas então como que o senhor arruma tempo pra vir aqui? Não, que aí o senhor gosta muito, né? Eu gosto. É. Aí a gente combina com os amigos, né? E... Você vai ficar no meu lugar, vou. Aí o senhor dá uma ajuda pra ele quando ele precisa aí também. Aí eu dou, ajudo também. E o senhor falou que tira leite, o que o senhor faz com o leite? Vai pro laticínio lá em Marmelópolis. Marmelópolis. Fazer queijo. Mas e aí, sobra alguma coisa no fim do mês? Ou meio que empata tudo? Vai quase tudo. É. O senhor bota na ponta do lápis, não? Tem que pôr, né? Tem que pôr, é. Se não pôr fica mais difícil, né? Tá certo. Aí, o senhor tá esperando a fila pra encangar o seu boiado, não? Não, vai chegar o arreamento agora. Ah, vai chegar o arreamento, é. Seu. Então tá bom. Eu vou ver se eu pego... Ali, o Geninho já encangou todos eles, né? Aí depois, né, que já pegando os bois, eu chamo o senhor. Ah, tá bom. Tá bom? Joia. É que vai chegando muita gente, eu vou conversando com um, vou perdendo o outro. Obrigado, isso, viu? Nada. Aquela ali é parente seu ou não, que veio com o senhor, não? É, os amigos meus. Ah, os amigos? É. Eles vieram lá também do Paiol ou não? Vieram. Vai trabalhar também? Vai. Legal. Tá bom. Nós viemos com 2 boiadas, né? Ah, tá. Então vocês vão cada hora pega um. Não, cada um vai pega uma, né? Ah, porque precisa de 2 para cada boiada. É. É verdade, tá certo. Falou, obrigado. Nada. Então.
Se eu olhasse esse milho é pra agradar ou é pra dar força pra ele? É pra tudo. Pra tudo, pros duas coisas. Agradar e dar força. Esses boi que tá reunido aqui é tudo seu ou não? É, esses um que tá mais perto de mim comendo só. E os outros não vêm? Não, tá, os que estão acostumados comigo é que vem, né? Que legal, né? Só os que estão acostumados. É. O senhor já vai encangar agora, já não? Boa. Ah, então vou ver se eu acompanho o senhor. Eu perdi você encangando, Nildo. Ah, é. Não dá pra esperar, né? Só não faz isso todos os dias de manhã, não, né? Indo trabalhar, faz. Indo trabalhar só, né? É. Porque aí uma que já reúne e outra que já alimenta, né? Tá pronto, seu Horácio? Agora é esperar a ordem de sair. É, agora eu lá na frente que manda. Lá na frente que manda, legal. É, se o senhor quiser ir lá, se o senhor quiser sair, né, já vamos. É, não, é, se eles quiserem, né? Isso. Esse aí que é um dos seus 16 arados? É, isso, perfeito. Que marca que é mesmo? Que 524, Oliver. Oliver, isso, é isso que eu tinha falado. E aí, chega no fim do dia, o senhor tá cansado, senhor Horácio? Até que não, né? Pois é, eu... A gente é acostumado com a lida do dia a dia. Então é uma coisa que a gente já sabe fazer, acostumado a fazer. O corpo já responde bem. Já vai tranquilo. Porque ontem vocês vieram lá de Maria da Fé até aqui, não sei quantos quilômetros, 8 quilômetros? 12. 12? É. Então, eu fiquei cansado e eu não carreguei, né? Eu só fiquei segurando a câmera. Eu admiro vocês, a força que vocês têm de fazer todo esse trabalho e ainda estar disposto para hoje, né? É isso aí. Bom dia. Bom dia, bom dia. Quem que vai carregar junto com o senhor? Aquele rapaz. É o rapaz? Aqui que está ajudando. Ele é parente seu ou não? Não. Ele é daqui? Não, é de lá, é vizinho meu lá. Ah, vizinho seu? É Jonas. Ele veio aqui especialmente para trabalhar com o senhor? Comigo. Legal. Mas quando o senhor trabalha lá, ele trabalha junto? Ele trabalha. Tá joia. Então vou entrevistar ele também. É ver o que é essa nova geração. É, tem que ensinar nos novos. Tem que ensinar nos novos, né? Não queria esse aí, eu quero ensinar, ele é novo. Esse é novo ainda, né? É mais novo que o senhor, né? Ah, é mais novo 10 anos. 10 anos só. Acho que o mais velho aqui é eu mesmo, né? Eu acho que é. O mais cansado eu não sei quem é, mas o mais velho é o senhor. Ah, tem uns novos aí que é mais cansado que eu. Já né? Cansa antes da hora, né? Aqui, ó. Deixa aí, rapaz. Vai passar por lá, vai. Deixa aí. Ô, Geninho, quem que vai dar o sinal da largada aí? Poxa. Porque o seu Horácio já tá tudo certo. Ô, Gil, acho que estou esperando mãos com... Não vai pra lá? Vai.
Tô esperando uns companheiros aí, olha lá, acho que não, mas porque, pra não, porque se for esperar tudo pra ir junto é pior, não é? Ah. Não é melhor ir sorteando aos poucos? Não, mas eu pensei que era você que organizava. Não, não, mas vai, né? Vão saindo, vai ajeitando, a gente vai, sabe qual é o tempo? Nós vamos desocupando lugar pros caras, você vai... Então, pra desocupar, então, por isso mesmo, então, é. Então pare, então pare. Vamos começar com o espanhol dela. Espanhol. Dois anos. Como que é o nome seu? Eu sou o Dito. Dito. Vai carregar também aí? Ah, eu sou a comunidade errada aí, a minha, né? Você veio da onde, Dito? Eu sou da Beleza, que é o que eles falam, mas o bairro lá é a Pedra, né? Mas aí... Mas é município do quê, Maria? Município de Cristina. Ah, município de Cristina. É, município de Cristina. E os seus companheiros, de onde que é? O companheiro, esse aí é meu irmão. Seu irmão? É, meu irmão. Seu irmão. É dali também, município de Cristina, é Beleza ali também. Beleza, que nome bom, né? É. Pra um lugar. Beleza. É só o nome que é Beleza, né? É só... É só o nome. Resto não... Não, o resto é acreditado. O resto e é... O senhor veio aí pra ver ou pra trabalhar também? Eu tô querendo um boiado pra trabalhar particular pra nós. Ah, só veio assuntar, né? Pra ver se tem alguma boiada. Um boi de reto parar pra nós lá. E o que você vai comprar ou barganhar? Não, não, é pra fazer serviço. Pra prestar serviço. Ah, pra o serviço que o senhor veio atrás. Não é boiada. Parar a terra pra nós lá. Então, às vezes um fala que tá tendo pouco serviço, para ação, outro, eu tô vendo o senhor procurar, né? Eu queria saber de vocês que trabalham. Tá tendo pouco ou tá tendo bastante serviço pra vocês? Eu, pra mim, no caso mesmo, até eu acho que tá pouco. É mesmo? A devido à lavoura ter diminuído, a lavoura diminuiu muito aqui na região nossa. Então, o serviço de boi mesmo, eu que já faz tempo que mexo, eu acho que diminuiu muito. Diminuiu. Diminuiu muito. Mas você acha que tá perdendo pra quê? Pra pasto? Tá perdendo pra pecuária, né? Pra que pecuária. É o pasto, a turma tá fazendo pasto e largando a lavoura, né? É. Aí o pouco de lavoura que tem, os caras já estão plantando só lugar ajeitado e cada um já tem seu trator, faz no trator e, uhum, e a boiada tá ficando pra trás, né? Tá ficando só na tradição, né? Pois é engraçado, né? Porque eu venho lá de São Paulo, eu lá praticamente ninguém ara com boi, né? É. Agora aqui no sul de Minas parece que... Ainda tem bem, né? Bem em serviço, mas tá pouco. Em vista do que era. É. Mas você não fica parado? Fica, a maior parte do tempo, o boi meu mesmo fica bastante parado. Fica bastante. Então, mas tem uma época que tem que parar mesmo, porque não dá pra parar, né? Porque é chuvarada. Não, mas não é. É não o é serviço isso. Que diminuiu mesmo. É o serviço que diminuiu. A lavoura diminuiu muito a região nossa, né? E aí você busca qual serviço quando não tem a aração? Aí eu mexo muito com cerca, curral. Então eu trabalho... por dia pros outros? É, trabalho prestando serviço, né? Prestando serviço de... Legal. Cerca, curral, então é o que a gente... Garante um pouquinho. Garante o dia a dia, né? Tá certo. Garante. Será que a turma já vai subir? Eu acho que já vão subir, né? Vamos lá, vamos preparar. É, já vamos. Já vai subir, seu Zezinho? Tô indo, é pra nós subir. Ah, vai subir? Então vamos lá. Vamos embora. Ah, o senhor vai montado, né? Aí é mais fácil. Ah, bem mais fácil, né? Aqui lá da que é uns 800 metros, um quilômetro. Um quilômetro. Um quilômetro que é curva, né? 800 quilômetros, qual um quilômetro mais ou menos? Thank you.
gostando de ver, Geninho. Tá bonito de ver. É bonito. Aí, seu Zezinho, tá fácil ou tá difícil? Tá fácil, né, senhor? Tá fácil. Já tá acostumado, né? Com tanta gente ajudando, fica fácil. Ah, fica fácil, né? Oi? Que nota dá pra ela? Rapaz, como é que eu posso dar nota? Eu acho que vocês têm que ganhar 10, porque pra trabalhar nesse lugar aqui. É. Nossa senhora! O senhor veio só apreciar? Ai, vi. Nossa senhora Aparecida. O senhor já foi carreiro também? Faz tempo, já faz tempo. Faz tempo já? Já. Quantos anos o senhor tem? Tem 62. 62. É. Ah, mas tá novo ainda. Ah, sim. O que aconteceu com a sua mão? Deu no AVC. Ah, AVC, daí entortou. Isso. Aí o senhor vem dar uma força moral pra eles. Ah, nossa senhora. Tá bom. Faz 4 anos que tem essa boiada aqui. 4 anos? É. A boiada é sua também, é isso? A minha tá lá. A sua tá lá, a sua tá trabalhando. Isso. O senhor só tem boiado, os outros que pegam. É. Ah, sim. Legal. Tem lugar pior que esse pra arar? Tem pior que esse. E a boiada vai? Vai. O senhor nunca viu escorregar um boi? Não. Nunca? Não. Nossa, nunca vi. Mas porque eles são espertos e não caem. Ah, sim. Vocês que vieram lá do Paiol, não foi isso? Isso. Ah, tá, que eu conversei ali na entrada. Ah, tá. Tá certo. E o senhor tem saudade de carrear? Nossa senhora, Aparecida. Se tem. Se tem, nossa, né? Nossa senhora, Aparecida. Mas o senhor consegue fazer alguma coisa só com a outra mão? Consigo. E o que o senhor faz com a outra mão? Eu cuido da horta, varro a casa. Uhum. Dá pra fazer um punhado de coisa? Dá. Nossa! Carrear que é perigoso, né? Ah, carrear não. Carrear vou mais do que eu. Legal, obrigado então. Alô! O senhor subiu aqui em cima pra ver, aqui de cima é mais gostoso, né? Eu nunca tinha visto aqui. Aqui em cima? É bonito, né? Nossa senhora. Eu gosto, todo lugar tem vontade de chegar lá em cima e olhar a vista. Ah, tá, sim. Lá embaixo é uma coisa, mas aqui em cima... Nossa senhora. A gente vê tudo. Vê tudo. Vai subir mais ainda? Vou. Até onde der, né? Vou lá na cerca. Na cerca. Devagar a gente chega lá. Devagar chega. Nossa senhora. É só não ter pressa. Isso. Que beleza. Essa olha. Florzinha amarela que tem ali? Ali na frente. Como é que o senhor chama ela? Chamo de Valanceta. É Valanceta, né? É. Já viu chamar de Maria Mole também, não? Não. Só é Valanceta. É. Mas não é remédio, é? Não. E esse apoio seu, essa bengala, é feita de que madeira? É guatambu. Guatambu, né? É. Guatambu é levinho e resistente, né? Ah, sim. Nossa senhora. Nossa chegou. Senhora! Chegou no cume! Isso! Nossa senhora, Aparecida! Eu achei engraçado que eu fui conversar com o tratorista lá, mas não perguntei pra ele, né? É. Por que será que ele é ara de trator e aqui é ara de boi? Olha! Dava pra arar de trator aqui? Dava. Então, o dono aqui,
prefiro a boiada. Pois é, ele prefere a boiada. Aí um dia o coisa, aí ele ara e planta batata. E o senhor, se fosse sua essa terra, o senhor ia arar com boi ou com o trator? Arar de boi. De boi também? De boi. Mas por que o senhor ia preferir boi? Porque é uma que eu gosto. Uma que eu gosto. E eu, não dá para trator, não. Mas e, o preço seria o mesmo se tivesse que pagar? Não, não. Qual que é a diferença? Qual que é mais caro? A diferença é o ninho de boiada, parece que está 250. E a horta torta está 150. Então, e aí quanto gasta no trator e no boi uma terra dessa aqui, né? Ah, gasta... Sai mais caro no trator? É isso que eu perguntei. Não. Sai mais barato. Sai mais barato no trator? Sai. Mesmo assim, o senhor prefere... Prefiro a boiada. A boiada. Prefiro a boiada. Que interessante isso, Nossa né? Senhora. É questão de gosto mesmo. É questão de gosto. Que legal. Questão de gosto. Tá. Nossa Senhora. Era bom que tivesse uma água aqui em cima, né? Ah, sim. Eu já tô com sede. É? É. A minha nariz foi buscar água. Ah, é? Mas não vai subir aqui, né? Ah, não vai não. Depois a gente pega lá embaixo. Isso. Eu tava escutando o senhor falar que esse é o sofrimento mais gostoso que existe. Mais gostoso que tem. Explica isso pra mim. Como é que é seu nome primeiro? Meu nome é Januar, mas todo mundo só conhece Ferrinho. Ferrinho? Ferrinho. Por que você mexe com ferro, não? Então só Ferrinho, pouco é Ferrinho. Então isso aí é o sofrimento gostoso. Da onde que você é, Ferrinho? Só aqui de Maria da Fé mesmo. Maria da Fé. É, só daqui da região mesmo. Da cidade ou da roça? Da roça. Da roça. Todo bairro da ilha. E aqui você vem dar uma força pra turma? Vem pra ver os amigos, né? Oi. Ver os amigos, segurar uns de arado, né? Gostou. A gente gosta, né? Pois é. Então, gostou demais. Você tava falando que é sofrido, mas é divertido. É divertido. É um sofrimento gostoso. Escuta, Ferrinho, mas isso aí é o seu trabalho, não é? Já foi meu trabalho. Agora eu olho e mexo com outra coisa. Com mas que você mexe? Gosto. Mexo com motosserra, fazer cerca pra turma, mas tô amansando outra boiadinha. Tá amansando boiadinha? É bezerro. Aham. Outro bezerro. Você vai voltar a esse, não? Igual eu falei pro dia, eu não sei se vou, não. Ué, mas você vai amansar, então daí você passa ela pra toa, frente. É pra andar à toa. Pra andar à toa. É um sofrimento gostoso. Que legal. É gostoso demais. Você é nascido por aqui, Ferrinho? Sou nascido lá na minha casa do meu pai. 47 anos, até hoje, a mesma casa. E onde que é esse lugar? No bairro da Ilha. Ah, você falou bairro da Ilha. Bairro da Ilha. E o pai é vivo? Não, meu pai já faleceu. Meu pai e minha mãe. Aí mora eu com meu irmão. E aí, você segurou no arado aí, você tem direito ao almoço, é isso ou não? Não, não sei. É, o caboclo vem aí, fica 15 minutos no arado e já tem direito ao almoço. É, isso. Legal. Você me chamou pelo nome, você assiste os vídeos nossos? Meu sobrinho que é muito fã. Uh-huh. Eu achei com a beia, rapaz. Você já viu? Já, demais. Tem um primo meu, gosta demais. Legal. Aí ele falou, até ficou de vir aqui. Eu falei, ô Arminho, eu acho que o Chico Abeia. Mas tá, vamos lá conhecer o Chico Abeia. O pai dele é um conversado. É esse que é meu medo, que o turma vem conhecer eu aqui. Aí eu não consigo trabalhar, todo mundo quer falar, né? É, mas você é famoso, viu? É. Os vídeos são famosos, né? Famosos. Ô Ferrinho, você contou quantas boiadas tem aí hoje, não? Não contei, Alguém falou que era 12. Mas e eu tava conversando com o rapaz ali, eu acho que tem mais. Porque mais... chegou mais duas. Chegou mais duas, tá lá embaixo. Uma preta. 15, quanto? Acho que é 15. 15. Eu acho que chegou mais. Eu acho que vai dar pra terminar antes do almoço, hein? Ah, vai. É. Mais uma hora e meia. Né? Uma hora e meia, isso que eu tô calculando mesmo. Legal, Chico. Agora você também vai ficar famoso. Ah, vamos. Eu gostei da sua frase, Léo. Esse é o sofrimento mais divertido que tem. Mas não tem sofrimento mais gostoso. Aí você xinga, você grita, você bate. Não tem um sofrimento mais gostoso que esse. É, não é verdade, Preto? É gostoso demais. E vez em quando os amigos chamam você para ser candeeiro? Pra... Ah, chama. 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 Chama sim. Quanto que tá valendo o dia de serviço aqui, Ferrinho? Eu conversei com o rapaz ali, ó. Diz que é 240 de hoje. Não de boiado. Eu tô falando assim. Por exemplo, é uma motosserra, consertar uma cerca, roçar um pasto. Ou é variado conforme o não, serviço? Não, é
fazedor de cerca aí, R$80. 80? 80. Agora a motosserra aí, eu trabalho com motosserra, eu cobro 200. Porque aí você dá combustível tudo, né? É, eu cobro 200. Mas aí um dia de boiada, aí o rapaz já falou para mim que é 240 reais. É muito barato. Eu também acho barato, porque eu vi o trabalho que dá para encangar os boi, para reunir os boi, né? Primeiro você tem que amansar, né? É, você tem que amansar. Você tem que ter o pasto para cuidar dele, né? Para alimentar e tudo. É barato mesmo. É barato, é muito barato. Eu acho que vocês são uns heróis que gostam disso aí e trabalham com isso aí. Me falaram que é mais pelo gosto, pelo amor da coisa, do que pelo ganho, né? É igual o povo fala, mais vale o gosto que dinheiro no bolso. É isso aí. Obrigado, Ferrinho. De nada, Chico. Bom dia, bom dia. Bom dia. Eu queria falar com o seu Horácio. Ah, tá aí o homem. Ô, seu Horácio, eu tô aparecendo patrão. Eu pensei que o senhor ia pegar no arado. Não deu, até os filhos, aí eles falaram, deixa eu trabalhar, né? Ah, eles pediram pro senhor, né? É, eles vieram, eu falei, embala, e eu lá, eu fico de boa hoje, né? Fica só fiscalizando. Eu tô só comandando. Tá certo. Eu tava andando em roda as boiadas tudo pra ver onde é que é um boi bom pra mim comprar, né? Ah, entendi. Aí eu já examinei todas elas, né? Mas, ó, eu vou falar pro senhor, a sua boiada tá muito bonita, viu? É. Ela tá aquele boi forte. Isso. Saudável mesmo. Mas então já entendi. Os filhos ficam na parte mais gostosa e o senhor fica no mais difícil, que é escolher o boi bom, né? É. Tá bom. É, isso aí. Legal. Daqui a pouco tem o almoço, né? É, se Deus quiser, né? Eu vou lá ver se tem mesmo. Dá uma apressada, ela vai lá filmar um almoço lá. Eu vou fala filmar. Fala porque... o senhor só firma almoço, pronto. É isso aí. Falou, gente. Oi, bom dia. Não afina muito. Quem que é você? Paulo. O Paulo, eu sou o Chico, muito prazer. Você quer falar comigo? Já apareceu no vídeo, né? Alô, Paulinho. A boiada eu faço de tudo, mas a boiada eu considero ela como o melhor lema da vida. Então eu trabalho com ela praticamente, trabalho com prazer de trabalhar. E outra, quanto mais ruim for a terra, parece que mais divertido fica. Quanto mais ruim? É, quanto mais ruim for, mais divertido fica. Deus e, do céu. E a gente vai indo praticamente, como se diz, vamos levando enquanto... Pode, né? Que Deus dá força pra gente e nem vai tocando. Né? Ô Dito, mas você trabalha só com aração de terra, não? Não, na verdade a aração hoje está muito pouco. Muito pouco? Muito pouco. A região nossa está pouca aração. Então, aí eu como mexo com motosserra, mexo muito com curral, cerca. Ah, então, você faz cerca de madeira. É cerca de madeira, cerca de arame, né? Ah, tá legal. Então eu trabalho muito com isso. É, aí... A boiada, no caso, ficou como praticamente só as temporadas. Só... E a temporada é esse tempo mais seco? É, agora pega a temporada. Sempre agora de... Entra setembro, outubro, praticamente é a temporada de boi. E dá para tirar uns trocos, não? Olha, hoje, na verdade, a gente faz mesmo por diversão. Porque hoje está sobrando muito pouco. Tá sobrando boi. Não, mas o tempo que você gasta em prega, assim, a hora que você trabalha, o dia que você trabalha, você ganha mais na motosserra ou no boi? Na motosserra, às vezes de cerca, essas coisas, aí a gente não tem o gasto que tem com o pasto de boi.
o pasto, porque, né? É, porque eu pago o pasto. A boiada minha sempre foi em pasto arrendado. Ah, você não tem terra? Não, eu tenho um terreninho, mas é as vacas de leite. A boiada tem que arrendar pasto, senão não dá pra manter. Então você tira um leitinho também? É, o meu irmão tira uns leitinhos lá e... Entendi. O gado, né, tem umas vaquinhas lá e ele tira e... E eu mexo com a boiada, aí eu gosto da boiada. Tá certo. Ô Dito, vamos falar de onde que você nasceu? Eu nasci no município de Maria da Fé. Maria da Fé. É, Maria da Fé. O que, que o pai e a mãe faziam lá? O pai e a mãe, o papai sempre mexeu com lavoura também. Também. Sempre foi com lavoura. E meu pai praticamente é uma coincidência de vida. Porque faz agora dia 19, fez 4 anos que ele morreu. Uhum. O meu pai ficou, ele era um contador de história, tipo eu. E eu falo que a morte dele se terminou numa história. Porque, você vai contar essa história? Porque o meu pai praticamente, ele vivia assim, lá na roça, lá no sítio lá, mexendo, gostava de mexer com as vacas, mexendo com ele. E praticamente passou, tava passando de vários pinheiros lá, caiu um galho de pinheiro e matou ele. É que simplesmente ficou uma história que... Porque eu falo para as crianças, falo para alguém, para todo mundo que vai ficar, a vida inteira vai ficar, é uma história que aconteceu. É uma história, né? Porque simplesmente caiu um galho da árvore lá e matar ele. Porque caiu bem na cabeça dele, é, né? Então é uma coisa que fica para a história, né? Fica... Certo. Ô Dito, e então, se ele era um contador de história, de certo você escutou muitas. Ah, muitas e muitas. E qual, além dessa do galho de pinheiro que caiu na cabeça dele... O que mais você guarda? Ah, ele contava muita história de assombração, essas coisas que a gente não consegue nem lembrar, mas... E... Você não lembra disso? É, mas às vezes... Você falou que você é contador também? Não, mas a gente pega... Você conta outras histórias? Às vezes, dependendo da hora, praticamente, eu mexo muito, como dizer, da boiada, várias passagens que passam, que a gente mexe, então... Então conta uma de boiada aí que aconteceu com você, a coisa mais difícil que você passou com a boiada, assim... Olha, às vezes uma coisa acontecida, de repente, foi ontem, não vindo, nós vindo aqui pro ar do mato aqui, pra chegar no serviço aqui, eu vindo com a boiada, eu derrubei um boi no corgo ali, aí tive que cortar as brochas, cortar a chifradeira, praticamente chegando no serviço, quer dizer que se tivesse filmando já era uma... Se tivesse filmando, mas contando também, dependendo como a pessoa conta, pode ficar bem interessante. É, então, né? No barranco lá, eu tarando uma terrinha nossa lá mesmo também lá, então, às vezes chega assim, praticamente acontece derrubar boi, e a turma fala, mas como que você consegue fazer? Eu falo, olha, pra mim cortar uma brocha, uma chifradeira, só se for muito preciso. Porque na verdade, eu espero o último momento, só se... Se o boi não conseguir sair mesmo. Se não conseguir sair, mas ao contrário, a gente tem que esperar ele até no último momento dele. Você amansa os seus bois, não? É sempre amansei. Eu sei que amansa. Sempre amansei. E você aprendeu com quem? Olha, na verdade, quando eu era criança, eu gostava muito já. Eu não podia ver uma boiada, eu já ia... Às vezes já ia onde estava e sempre vendo, acompanhando. Você já tinha curiosidade, curiosidade, né? E eu peguei e ainda virinha. Aí fui trabalhando, mas nunca tinha oportunidade, porque a gente vem de família pobre, a gente tem que descobrir na vida o objetivo da realidade, né? Uhum. Então, nós tínhamos uns bezerros lá, que filho das vacas nossas mesmo. Vocês brincavam com ele? Aí a gente fazia uma canguinha lá de um gancho só lá e pendurava no pescoço dele e amarrava com a zorra para trás com a corrente. Ah, e ia amansando. Uhum. Aí ia amansando e depois até que eu arrumei dinheiro, eu comprei um boi de guia. O pai vai tirar o arado, pode tirar. Aí eu tirei a... Aí eu comprei um boi de guia. Comprei um boi de guia e... Trabalhei com ele um pouco, mas só com o rapaz quando vendeu. Mas peraí, mas como você aprendeu? Sozinho? Praticamente sozinho. Olhando os outros? Olhando os outros fazer. O meu pai sempre gostava, às vezes assim, ele não tinha, mas ele pegava uma boiada do tio dele e a gente via ele fazendo, via. Aquilo ali praticamente foi despertando a curiosidade, né? Até que eu peguei e falei, eu vou arrumar uma pra mim. E fui indo, depois a gente vai... Comprando, aí pegando garrote dos outros para amansar, trabalhando, pegando garrote. E agora hoje eu tenho a boiada minha e se precisar comprar um boi, hoje é mais fácil, que aí a gente já tem o...
Já tem um capitalzinho, o né? O capital do, que a gente vai juntando, né? Vai trabalhando, vai juntando. Ô Dito, você falou que ultimamente está pouco serviço, né? Mas teve um tempo que era bastante. Olha, eu já tive tempo de trabalhar em média de 100, 120 dias direto. Direto. Hoje... Sem parar. Sem parar. Sem parar. Sem domingo? Não, só para... Só para o domingo. Só o domingo, né? É. E aí hoje, praticamente, a boiada minha, o ano passado mesmo, andou trabalhando uns 40 dias. Mas o ano retrasado não trabalhou 20 dias. Nossa. Então, tá pouco. Hoje tá, diminuiu muito. Diminuiu muito, né? E vários amigos nossos, praticamente, aqui da região, já venderam a boiada, acabaram com a boiada por não conta ter de não ter serviço. Não ter serviço. Então tá ficando, que nem eu e outros que tá ficando, é porque gosta mesmo. É porque que gosta. Gosta porque não tem mais o serviço que tinha de primeiro, não. Então hoje é pra plantar um milho, é pra fazer um pasto, é só. Tem que pra lavoura mesmo, quase que não... Quase que não tem, já né? Não tem serviço. Serviço grande igual esse não. Aqui. Mas se bem, ó, eu tenho escutado assim, por exemplo, o pessoal lá de Brasópolis, o rapaz ficou uma semana arando terra lá, né? É bastantinho, né? E não, mas a... Não é que acabou, né? Mas tem pouco. É pouco serviço, eu considero assim. Então, às vezes tem uns que podem trabalhar até... É bastante, mas 20 não tem dias, pra todo mundo. 30 dias, mas não é todo mundo. Uhum. Aqui na região, aqui, ó, esse aqui do Ramiro, aqui, os parentes dele, ainda tem 5 boiados. Mas lá na região nossa, lá o movimento nosso, que está do outro lado do município de Cristina ali, eu conheci ali praticamente umas 30 boiadas. Uhum. Hoje tem duas. Não, você conheceu 30? 30 boiadas, hoje tem duas. Agora eu entendi por que você falou que tá pouco, né? É, então, hoje tem duas boiadas, então 30 boiadas pra ter duas hoje... Mas você sabe por que eu falo? Porque eu nunca tinha visto. Então, pra mim, quando eu vejo 15 assim, eu falo, tá vivo, né? É. Não tá morrendo ainda, né? Mas você já viu muito mais. É, isso aí praticamente que a gente tá aqui hoje, tá? Isso aí é uma coisa que a gente... Tá todo mundo aí por não deixar morrer a tradição. Mas só que tem muitos aí que já não tá aguentando mais manter os boi, porque o serviço é pouco. O serviço é pouco. Então eles falam que tem isso, tem aquilo, mas não tem mais. É, não tem, tem esses eventos assim, tem, né? E... Mas antigamente tinha esse mutirão, adjutório, essas coisas? Tinha. Eu cheguei a trabalhar muito em mutirão, não dessa forma. Que jeito menos era? Quatro boiadas, cinco boiadas. Então reunia. Fazia a terra de um, outros fazia de outro, né? Fazia de um, depois fazia do outro. Então nós fazia. Eu mesmo tinha uns amigos lá que já se foi, tem um, tá aí. Uhum. Tem um aí, mais dos mais velhos, tá aí. Nós trabalhava muitas vezes. Eu pegava serviço, eles já ajudavam. Às vezes eles pegavam, eu ia ajudar. Então, e hoje praticamente já não... Já quase que a gente já não vê mais. Já não hoje tá é tendo. Diversão, né? É diversão, eu considero hoje tá como diversão. É, agora eu tô entendendo porque que você fala que é diversão. É diversão, né? Porque de primeiro todo mundo que tinha aí, todo mundo trabalhava por sabe, precisar trabalhar, né? Tá certo, porque era o que tinha pra fazer, né? É, era o que tinha. E eu tinha muito serviço, né? Não tinha tratorzada que tem hoje, não tinha... Ah. Então, e a diferença, né? De arar com trator e arar com boi? Por que que tem gente que podendo arar com trator... Sendo até mais barato e mais rápido, prefere arar com boi? O que acontece que ele prefere arar com boi, que para quem vai pagar o trator, para quem vai pagar, o boi acaba ficando com o mesmo preço ou mais barato. E às vezes quem já tem o trator praticamente, aí ele vai pagar o boi se torna muito caro. Aí por isso que ele é acaba fazendo quem trator. Não tem trator, ele aí, acaba... Tá. Se ele for para ele pagar, tanto faz ele pagar o boi como pagar o trator, talvez o boi fique até mais barato. Mas então, mas e na qualidade da aração e na, como é que é? A qualidade do serviço de boi, hoje a região nossa, a gente até, eu tenho mania de falar, as terras nossas enfraqueceu muito, porque o trator, ele ara muito fundo e corta de cima para baixo, mas não é o que ele corta. A terra úmida, o trator passa, o pneu dele passa amassando a terra e jogando a terra solta em cima. Aí o que que acontece? Quando vem a chuva, que é a época da chuva, a água de cima para baixo ela vai, ela não atravessa aquele que o trator pilou, aquilo que o trator pilou ali no lugar do pneu dele. Aí é onde dá a erosão, desce carregando tudo e com isso vai carregando esterco da terra.
Vai carregando. Mas quando ara com carro de boi... Com boi, não. Com boi, desculpa. É. Não acontece isso? Dificilmente, porque o boi trabalha o contrário. E o outro casco do boi não pilou a terra embaixo, a terra úmida. Entendi. Que é a terra úmida que está embaixo, que a terra por cima é um cascão seco. O que você fala é que o trator, ele ara de cima para baixo e baixo para cima, né? E o que ele amassa é o pneu dele, né? Amassa. É o pneu dele que ele amassa, ele vai amassando a terra, vai firmando ela, né? Tá, então você está falando a mesma coisa que todo mundo falou. É. Então ela joga, aí ele massa ali, que é a terra úmida. Que o pneu vem massando e jogando uma terra surta em cima do rastro dele. Você acha que se tivesse arado com boi, esses tempos que está arando com trator, a terra estaria melhor? Teria mais qualidade. Mais qualidade. Continuar, não tinha perdido a qualidade das terras. Hoje, outra coisa que eu falo, que o trator está esparramando muito, a doença. A região nossa, que como foi muito produtivo de batata, hoje não tem... Ah, então ara num lugar, depois leva a doença para outro. É. E outra, o trator, o que acontece com ela, as doenças, o boi... O cara fazia, ele marcava o lugar que tinha doença. Que ele plantava, ele marcava aquela mancha. Quando ele chegava ali, ele tomba o arado e pula aquele trecho. O trator não tem como, o cara que não sabe. Ele desce. É, porque ele, o trator é de outro também, né? Não aí sabe. Ele suja tudo a... É, suja contamina. O arado, aí ele vai e põe lá na cabeceira da terra. Porque ele tem que pegar lá em cima. E com isso a água vem de cima para baixo e depois vem contaminando tudo. Então eu acho que é o que mais está contaminando as terras nossas é essa parte, é a parte da... Interessante. É, do trator tá... É um pouco igual esse coronavírus, né? Que começa num canto do mundo e vai vindo, né? É, vai contaminando. Porque se a gente não viajasse tão depressa, não ia contagiar assim. Falou, já vai indo. Quer dar tchau pra ele? Não, isso aí dá. Tá bom. Ô Dito, mas eu acho que é isso aí. Você quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, que é importante da... Da aração? O importante da aração, praticamente, é que as pessoas, a terra tem muita qualidade e vai chegando o ponto de que para a lavoura de milho mesmo, a terra arada com boi fica melhor. Ela fica melhor porque que a terra não fica arada muito fundo, né? E o milho não gosta de terra arada. Arada fundo. Arada fundo. O milho gosta de terra mais rasa, então... Tá certo. É onde o boi... Se todo mundo fizesse assim, eu acho que a tradição continuaria praticamente. Porque, como se diz hoje, o povo está querendo muita coisa rápido. É isso que eu ia falar. O cara quer ficar rico rápido e aí queima a galinha dos ovos de ouro. É, ele quer o caso da galinha de ovos de ouro, né? É. Ele, se ele esperar ela botar um ovo por dia, dá certo. Agora, se ele querer que ela bota muito, não dá, né? Ele acaba acabando logo. Muito legal. Mas, gostei do que você falou, Dito. Mas a boiada é devagar, mas é sempre sadia, né? Sempre, como se diz, ela tá sempre cuidando dos terrenos. Então, o trator facilita muito o pessoal, mas só que está acabando com as terras nossas. Nós vamos chegar praticamente, os novos praticamente, talvez filho, neto, não sei se vai ter terra para trabalhar. Como dizer, com qualidade. Chão, né? Vai ter, mas se é fértil, ninguém sabe, né? Chão tem, mas a qualidade da terra eu acho que é difícil. É uma terra, mas é... E assim nós vamos indo, né? É, assim nós vamos indo. Passando o dia a dia da batalha nossa por aqui, né? É isso aí. Dito, eu quero que você veja o filme, porque vai ficar muito legal. Aham. Uhum. E aí... Ontem eu já estive olhando o filme que... Ah, você já viu o Dorácio? Eu já vi o Dorácio. Ontem eu já estive lá, a esposa minha tava com... Ela sabe achar, então? É, ela tava lá já... Então você vai encontrar você conversando com você, você vai ver a nossa conversa lá. Aham. Uhum. Obrigado, Dito. Nada, obrigado a você e... Como se diz, tudo de bom e... E sempre continua desse jeito, um homem assim, no meio do povo. Quer dizer que é um prazer de receber uma pessoa tipo assim, você também, né? Porque, nossa, obrigado, eu fico até emocionado. É um prazer, viu? Porque... Eu ainda falei pro meu irmão falou, hoje ainda. Amigo. Boa tarde, boa tarde. Falou, vamos embora. Falou. Falou, vai com Deus. Ah, eu ainda falei pro meu irmão, esse ano vai ficar uma coisa de qualidade, porque a pessoa que tá fazendo é experiente do... Mas como você sabia? Você já tinha visto meus vídeos? Eu já tinha visto falar, né? E já tinha visto vídeo. Ah, minha fama chegou já. É, eu já chegou. Quando falaram que o senhor, você vinha, uh-huh. Aí já teve um amigo meu que já achou a tropa
O senhor tinha feito aquela entrevista aqui em Santo Antônio Pinhal aqui. O seu Manuel, o seu Manuel ali, tropeiro. São Bento, São Bento, é. Aí eu já tinha visto aquele vídeo lá. Então já ficou tava... bacana aquele, né? É, eu vi aquilo lá, então. Aí aonde a gente já. Já tem mais animado, né? Tá então. Então tá bom. E dá certo que ainda consegue fazer a entrevista. É. Não, mas eu tinha que fazer com você. É. Eu vi que você queria falar. Mas a vida da gente é essa, né? Então, como diz, apesar do nós ser os últimos que estão por aí, mas é um prazer, né? É um prazer de participar e poder fazer.